os programas de nosso acervo que são disponibilizados diariamente na internet e transforme seu lar no lar do progredir infinito inscreva-se em nosso canal no YouTube youtube.com/sni-brasil curta nossa página no Facebook facebook.com/sni-brasil e acesse sni.org.br Programa Aceite Onoyé na TV a qualquer hora e em qualquer lugar levando até você o um modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Olá, este é o programa Aceite é O um modo feliz de viver. Os acontecimentos em sua vida possuem uma causa ou são caprichos do acaso? Eu já amanhã. Será que já estão inscritos? E hoje vamos ter um mergulho no conhecimento que transcende a matéria, assistindo a palestra do paletor Marcos Rogério Pinto. E o tema de hoje é como é formado o meu destino. Seja você também um mantenedor do programa no Anoia na TV. Acesse o site sni.org.br/snitv ou pelos telefones 0800 770 2600 ou 0 prestador 11 5074 4180 e transforme a sua vida e a de muitas pessoas através de sua doação. Muito obrigado. Muitos afirmam comigo nem reza brava, amuleto de fechar o corpo ou simpatia de tia benzedeira. Então, prepare o seu espírito para receber as respostas na palestra do preletor Marcos Rogério Pinto, que vai nos falar como é formado o nosso destino. Que alegria ter essa quantidade de jovens aqui na Academia de Treinamento Espiritual em Ibiúna, São Paulo. É, Para quem assiste a gente pela televisão, é, nós estamos reunindo hoje aqui nesse salão em torno de 1.200 jovens. Em torno de 1.200 jovens. Né? É... Hoje a... Tem umas pombinhas aí no meio também, né? <laughs> mas que bom. É, o jovem hoje é, está vivendo um momento, se olharmos ao a um mundo fenomênico, né, de bastante tensão. É, no país fala-se muito em de desemprego, em de violência. Essa violência tem atingido principalmente jovens entre 14 e 25 anos de idade. Então, acreditar que uma filosofia é capaz de reunir vocês aqui significa que esse ensinamento é extremamente grandioso mesmo. E também grandioso todos aqueles que se organizaram, os presidentes regionais que trouxeram vocês para cá. Só um ensinamento que tenha força espiritual traz jovens para um lugar como este aqui. Isso eu não tenho a menor dúvida. Porque o jovem Sabe o que quer, sabe escolher. E vocês, com certeza, escolheram o local certo. É, eu vou usar na palestra um livro que é A Chave da Vida Feliz. É, esse livro aqui, A Chave da Vida Feliz, livro escrito pelo professor Massaro Taniguchi, é um livro, principalmente o pessoal que está conhecendo o saint pela primeira vez, que está assistindo televisão pela primeira vez, é um livro que a gente recomenda, um livro. É, de fácil leitura, mas com uma profundidade muito interessante. Você vai ter excelentes dicas para a sua vida cotidiana. Eu vou ler um trechinho dele, tá bom? Está escrito aqui, ó. Quando o homem pensa que a sua existência não tem um valor eterno. Olha só. Quando o homem pensa que a sua existência não tem um valor eterno. E sim, apenas um valor efêmero. Deixará, é, vai deixar bem imprimida no seu corpo carnal a emoção de sua existência enquanto ele existir materialmente. Nós vamos dizer o seguinte aqui, traduzindo quando você acredita que a sua existência é carnal, material e não espiritual, você vai fazer o máximo de esforço possível para viver os prazeres, para viver as coisas materiais. Então, o que vai interessar para a pessoa é, é bens materiais, e a gente tem visto que isso não traz uma felicidade duradoura, não é verdade? Você compra um celular, você sai exibindo ele por aí. Vai sempre ter alguém que tem um modelo melhor que o seu, não tem? É incrível. Você acha que está abafando com aquele celular desse tamanho, o sujeito mostra um menor. Aí fala assim: agora eu vou me endividar comprar aquele violento desse tamanho assim. Aí chega um e já lançaram um que é um brinco aqui, olha que gracinha. Ah, oi, peraí que eu vou atender uma chamada, tá? Oi? Pois não? Isso aí é uma coisa que as pessoas vêm buscando a felicidade onde ela não existe. O professor Massaro Taniguchi vai dizer que, na verdade, ser humano de verdade é aquele que domina o ambiente onde ele está. E não é dominado pelo ambiente. Ah, vivendo no mundo fenomênico, o que é o mundo fenomênico? O mundo dos cinco sentidos. O mundo que a gente está vivenciando aqui. Aos olhos, ao tato, paladar, olfato, esse é o mundo dos cinco sentidos. Vivendo no mundo fenomênico, repleto de sofrimentos, temores, o caminho para escaparmos dessa situação consiste em escapar, escaparmos da nossa própria ilusão. Quer dizer, o caminho para escapar do sofrimento, da tristeza, da tribulação, seria escapar da nossa própria ilusão. Como é que a gente escapa da ilusão? Mudando o conceito da nossa vida. Não mudando simplesmente o ambiente. Assim disse Buda, olha só. Usar a mente tal qual Buda. E Buda disse o seguinte: olha. Ah, o mundo é tranquilo. E sempre repleto de anjos celestiais. É isso que nós temos que repetir todo dia. O mundo é tranquilo e sempre repleto de anjos celestiais. Vamos repetir isso? O mundo é tranquilo e sempre repleto de anjos celestiais. Qualquer situação que você esteja vivendo, você deve repetir isso. Tem. Uma passagem também de Jesus Cristo, não é? Ele diz o seguinte: o meu reino não é neste mundo. O meu reino não é deste mundo. Significa que o reino que Cristo pregou não era o reino dos cinco sentidos, mas era um reino que estava além desses cinco sentidos. Quem fica preso à situação, a sua avó diz, ah, eu nasci nesse lar, o meu pai e minha mãe não são como eu gostaria que fosse, ah, eu vivi com a minha avó, a meu avô e minha avó, ah não, eu fui criado por outra pessoa. Então a pessoa começa a olhar o seu mundo fenomênico, começa a atribuir valor para o mundo fenomênico, e o valor que você der para esse mundo fenomênico é o valor que você vai receber de volta. O professor Massaro Taniguchi diz o seguinte, Ser humano também pode ser chamado de pessoa, não é? Pessoa, aí aí ó, quantas pessoas aqui, não é isso? Pessoa, vem do latim, que significa persona. Tem até o persona VIP, né? O seminário que a gente faz aqui para os líderes da Setuneia. Persona, per quer dizer através de e sona. o que, que vocês acham? De soar. Soar não é suar, não, né? Soar. Então, persona é aquela que soa, faz soar o quê? A vida de Deus que está dentro de si. A vida de Deus está alojada em cada um de, de vocês. Como Cristo disse, o reino de Deus está dentro de vós. Então, pessoa de verdade, jovem de verdade, só é aquela que personifica quem? Deus. O que é personificar Deus? Fazer soar Deus dentro da sua vida. Como se fosse um sino, não é? Vocês já ouviram um sino quando toca? Dling, aquela vibração é boa, não é? Ou, ou mantras, né? Om, isso vai soando e vai é, contagiando as pessoas que estão à sua volta. Então, é preciso que vocês sejam aqueles que dominam as situações à sua volta. Eu tive felicidade nascendo um lar muito bom. Meu pai e minha mãe, ainda vivos hoje. É, tenho quatro irmãos, uma irmã e quatro irmãos. Porém, quem olha a minha vida fala, ah, beleza, né? Porém, toda sete a vida, né? Tranquila, os pais, né? são, são maravilhosos. Mas a minha mãe era uma pessoa extremamente rigorosa, muito severa, viu? É, a gente em casa quando era criança apanhava aqueles chicote, chamava relho, em alguns lugares do Brasil, né? Chicotão mesmo, daqueles caprichados. E adolescente, criança gosta de andar de bermuda, né? Ai, que delícia. E era bom que aí, quando a avó via que estava machucado, ela recomendava, ah, não, faz uma salmoura que passa rápido. Quer dizer, então, é tudo completo já, né? Quer dizer, só faltava ser sal grosso e ir para churrasqueira. <laughs> então, a é, então, minha mãe, assim, qualquer coisa que a gente fazia. Engraçado que acontece o seguinte, um belo dia eu lembro, eu e meu irmão jogando futebol, adivinha onde, que os jovens, o, a molecada gosta de jogar futebol na sala, incrível. Vocês também jogaram? Ah! Eu pensei que era só a minha turma que jogou bola na sala. Toda a sala tem pin pendurado lá numa prateleira. Um Você também jogou bola também? É? E vai me dizer que você chutou a bola e pegou no vaso. Foi isso mesmo. Olha, tá vendo? E foi o que aconteceu. E sempre a bola tem que atingir aquele vaso que é de estimação, que era chinês, né? Que era não sei o quê. E foi o que aconteceu. Aí ah, a gente já apavorou, porque minha mãe dizia assim: olha, não adianta esconder nada de mim, porque tem um anjo que sempre me conta o que aconteceu em casa. Eu pensava que era um anjo, depois eu descobri que era empregada, que trabalhava lá em casa. <laughs> é verdade. Aí eu pensava que era um. Ah, meu filho, meus queridos, eu sei que eu combinei com o meu irmão o seguinte: amanhã, se alô, vem cá. Olha, quando a mãe chegar, o bicho vai pegar. Então não adianta correr, etc. Eu vou te ensinar um truque, preste bem atenção: corra para o quarto, entre embaixo da coberta. Prenda a coxa com o pé no final da coberta. Estica um pouco para que a coxa, quando ela bater com o chicote, com o cinto, com o chinelo, com o vaso, sei lá o que, bata e não dói, tá? Mas aí você chora, tudo. Ah, tá legal, combinado, combinado. Aí chega a dona Dília lá em casa. Viu, dona Dília, se a senhora estiver assistindo? <laughs> aí chega a mamãe lá em casa. E aí o bicho pegou. E meu irmão chegou, né? Uh, lá, e, e corre. E eu corri, e ela veio atrás de mim. Eu subi no quarto, e pega, e puxa a coxa, e ela pá, e tal, e tal. E eu lá, ai, para, para, tá. um ator de primeira, chorando, isso aí a lágrima, e para, e para. E ela, não, vocês mal criados. É, mal criados, quem criou, né? <risos> <risos> aí eu sei que chegou lá para as tantas, é, ela parou, foi para cima do meu irmão. Mas, meu irmão, eu esqueci de dar o treino para ele de ator. Então ela continuou, pai pá, pá né? e ele lá, ai para, só que ela parou, ele continuou, não, mãe, para, está doendo, ela estava tá, de costa já. Ela de ó, para que está doendo, para que está Aí ela descobriu que era mentira, e ainda disse, ó, não se pode nem confiar num filho hoje em dia. Quer dizer, <laughs> arrancou a coxa e o bicho lá comeu feio, né? Tenho duas filhas, gente. Adivinha o que há uns seis meses atrás ela fizeram. Não, se vocês adivinharem, vocês ganham o vaso. <laughs> Quebrar o vaso de casa, acredita. Ainda bem que, né, como o mestre diz, chicote não é bússola, né? A verdade é bússola, né? Ainda bem que elas tiveram é, a felicidade né, do, do pai ter superado, ter entendido a minha mãe. A minha mãe, é, na verdade, ela queria, com aquela situação toda, corrigir é, o filho da maneira que ela acreditava que era mais certo. E eu tive a felicidade, já desde criança, de compreender isso. Eu, eu olhava a minha mãe e dizia, ah minha mãe deve ter sofrido né, quando era criança. Eu tenho certeza que ela não gosta de fazer isso, mas por algum motivo ela faz. E tem um pai que também sempre dizia isso, não só mãe, ama muito vocês. Aliás, grande vitória de qualquer pai e mãe é elogiar um ao outro. Né? E eu fui compreendendo isso. Hoje ela é a avó, né? Minhas filhas chegaram outro dia em casa dela, rabiscaram o sofá dela inteira com aquelas canetinhas piloto. Quando eu vi, eu falei não! Aí minha mãe veio para a sala, olhou, que foi filho? Olha, desculpa mãe, elas rabiscaram. Deixa tadinha, tá na fase. <risos> <risos> ah, como eu digo para uma vez se eu tiver de frente a frente a Deus, né? Eu vou dizer Deus. Mãe devia ter nascido avó, não é? Não era legal? <laughs> Se mãe fosse avó, o mundo estava uma maravilha, viu? E a avó deixa tudo. Então, percebe, este é o sentimento verdadeiro da minha mãe. Hoje estou aqui, estou inteiro, estou feliz, estou casado, estou com duas filhas, por quê? Como eu falei anteriormente, como é ensino no livro da Sete você tem que olhar o seu mundo com os seus olhos da sua imagem verdadeira. O cristão tem que olhar com os olhos de Cristo, o budista com os olhos de Buda. E assim a situação fenomênica vai acompanhar essa mudança sua interior. Isso é o mais importante que nós temos que aprender na Seitonoye. Você é senhor do seu próprio destino. Aliás, não só destino, mas importante você perceber que a sua vida é uma jornada. Isso é que é importante você perceber. Sua vida não é só um destino que vai chegar lá na ponta, ah, cheguei no meu destino. Não. Ela é uma jornada. Você vai construindo ela e reconstruindo ela todos os dias. Ah, então vamos ler mais um pouquinho o trecho aqui do livro A Chave da Vida Feliz. Né? É inútil, diz o professor Massardo Tony qualquer esforço para acabar com as guerras, com os problemas no lar, com as guerras entre as famílias. Se a nossa mente estiver olhando a existência do inimigo, olha só. Por exemplo, por que está acontecendo uma guerra no Oriente Médio? Porque um país acredita que do outro lado existam inimigos. Então, se a gente ficar com bandeira lá, não, paz, paz, enquanto na mente de um presidente, na mente do outro presidente, existia, existia a ideia, lá tem um inimigo, lá tem um inimigo. O que, que adianta tentar a paz? Tem que tirar do homem, tem que tirar do ser humano a ideia de que o inimigo existe. O inimigo está sempre dentro de nós. Há uns 4, 5 anos atrás, um rapaz me procurou e me disse o seguinte: Marcos, a minha vida, eu tenho muitos tropeços na vida. Toda vez que eu começo alguma coisa, vai para trás. Toda vez que eu tento um projeto, para. Eu não sei mais o que fazer. E ele é um líder da Ceituneia. Eu disse, olha, conheço a tua vida, etc. E tal. Conheço você, você é uma pessoa de grande potencial. Mas a Ceitoneia explica que enquanto não houver gratidão aos pais, pelo simples fato de que Deus é o nosso Pai e nós recebemos a vida a partir desses pais, Pode ser que a nossa vida, vida começa a tropeçar. Você não quer, falei para ele, faz uma conversa com sua mãe, que inclusive frequenta a Ononye, e pergunta para ela, mãe, será que né, lá na infância, né, lá na, no ventre, não houve uma rejeição? E vai esperando a resposta que ela te dá. Pa passou, passaram dois dias, ele veio até a mim e disse, me abraçou primeiro, Falou, puxa, obrigado, descobri. O que foi? Eu cheguei para minha mãe e mãe: Mãe, sabe o Marcos, tal, me recomendou que procurasse você e perguntasse se alguma vez eu tive algum problema na infância, etc. E eu tenho esse problema com a minha irmã, a gente briga muito, mesmo sendo doceitonoïeno, consigo resolver alguns problemas da vida. Aí a mãe olhou e falou: Filho, acho que está na hora de falar para você. Isso ele tinha, na época, 19 anos, se não me engano. Você é adotivo. 19 anos de idade. Você é adotivo. Pronto. Está colocada a situação. Diz a Nguyen, De acordo com o que você lê o mundo, o mundo vai responder. Esse menino, que eu admiro muito, a mãe mesmo contando, disse que ele ficou em posição de oração. A gente até se emociona quando fala. Abraçou a mãe e disse. Muito obrigado por você ter me criado da maneira com que você me criou. Apesar das brigas, apesar dos problemas. Queria te agradecer do fundo do coração, porque, mesmo não sendo a minha mãe, você me criou. E abraçou ela fortemente. E perguntou da irmã: E minha irmã, é filha sua então? Não, também é adotiva. Então vamos contar para ela. Contaram. A irmã se emocionou, eles se abraçaram e a partir desse momento a família se harmonizou. Ele com a irmã, né? Então, olha só que interessante. Você numa situação como essa, diante de uma, de uma situação dessa, uma pessoa podia chegar e dizer, o quê? Me conta agora! Não é? Como que você escondeu isso de mim? Agora, uma outra pessoa... De carne e osso, diz obrigado. Você me criou tão bem todos esses anos. E aí chega a abraçar a mãe. O pai já estava é, no mundo espiritual. E aí, gente, quem é que faz o próprio destino? É a situação? Ou é a maneira com que a pessoa enxerga aquela determinada situação? É a maneira, não é? Então, eu vejo hoje né, muitos jovens se debatendo e jogando a responsabilidade da sua vida na circunstância. Traz para dentro de você. Traz a circunstância para dentro de você. Clama por Deus e diz, Deus, você que está em mim, o Pai que está em mim, realiza as minhas obras, eu já consegui me harmonizar. Mesmo que na hora você se choque com uma situação que pegue você fundo, se você respirar e diz, o que está acontecendo agora aqui. É para o meu crescimento espiritual? É para o meu aprimoramento espiritual? Você vai tirar essa situação de letra. Então, o que a não tem para dizer para vocês: amar o papai e a mamãe é compreender que a nossa vida aqui neste plano não é simplesmente uma vida material, mas é uma vida espiritual. Nós somos seres espirituais vivendo experiências materiais. E não somos seres materiais vivendo experiências espirituais. Tá ok? Eu queria agradecer a atenção de todos vocês. Muito obrigado. E agora chegou o nosso momento da oração. Oração para se desenvolver vencendo as dificuldades. Deus é a fonte originária do universo. E contém em si o infinito. Tudo o que existe no universo é imagem do infinito conteúdo de Deus que se projeta continuamente na tela de tempo e espaço. Devido a isso, não há dúvida de que hoje é melhor que ontem e amanhã será melhor que hoje. Mesmo que temporariamente se manifeste uma situação tenebrosa, não preciso ficar deprimido, absolutamente. Mesmo quando tudo parece escuridão, o trabalho de manifestação da vida está sendo realizado. Disse que as plantas crescem mais durante a noite. Também a nossa alma, justamente quando a circunstância é adversa e tudo ao nosso redor parece negro, faz reflexões e esforços diversos então se desenvolve, evolui e progride nos aspectos que foram descuidados enquanto tudo corria bem. Aos olhos carnais parecem existir dois aspectos na vida o claro e o escuro. Mas para nossa alma, ambos os aspectos são oportunidades para seu crescimento e evolução. Coisas más não existem em lugar algum do universo. O mal inexiste originariamente. Tampouco situações decepcionantes e desalentadoras. Minha aspiração é impulso da aspiração de Deus que está se concretizando através do canal de manifestação que sou. Portanto, desde que eu não o obstrua com minhas próprias vacilações, Hesitações covardes e temerosas, infalivelmente essa inspiração se concretizará.